quanto tempo a gente leva os filhos pra se vacinar? Não tem perigo, não, pode confiar. Só a vacina e união de todos podem nos salvar. Abrace a vacina e essa guerra nós vamos ganhar. Abrace a vacina e essa guerra nós vamos ganhar. Perdemos tantas vidas, sentimos tanta dor. Vamos seguir com esperança, fé e amor. Só a vacina e união de todos podem nos salvar. Abrace a vacina para que a gente possa se encontrar. Só a vacina e união de todos podem nos salvar. Abrace a vacina para que a gente possa se encontrar. Abrace a vacina para que a gente possa se encontrar. A gente leva os filhos pra se vacinar. Não tem perigo, não, pode confiar. Só a vacina e união de todos podem nos salvar. Abrace a vacina e essa guerra nós vamos ganhar. Abrace a vacina e essa guerra nós vamos ganhar. Perdemos tantas vidas, sentimos tanta dor. Vamos seguir com esperança, fé e amor. Só a vacina e união de todos podem nos salvar. Abrace a vacina para que a gente possa se encontrar. Só a vacina e união de todos podem nos salvar. Abrace a vacina para que a gente possa se encontrar. Abrace a vacina para que a gente possa se encontrar. Boa tarde, estamos hoje lançando a campanha Abrace a Vacina, uma iniciativa do Direito Já, da Frente pela Vida e de mais de 200 organizações e personalidades que se somam conosco. Vocês acabaram de ouvir agora o nosso jingle, que foi uma composição do Cláudio Goldman, da Leandra Moraes, da TT Braga, com arranjo de produção musical de Ricardo Fegali, Lucas Lessi, teclados com cobertura e mixagem de Ricardo Fegali, bateria Thiago Fegali, violões e guitarras Lucas Lessi, vocal Cadu Dias e Carol Fegali e voz principal Cadu Dias. Essa é uma campanha que tem por objetivo sensibilizar toda a nossa sociedade pela vacinação. A gente sabe que é fundamental alcançar a imunidade coletiva e, portanto, nós temos que dialogar com todos os setores da sociedade e, principalmente, aqueles que estão receosos por conta da vacinação, muito por conta da influência de fake news e, por isso, uma mobilização ampla da sociedade civil
uma preocupação de não politizar essa campanha, dialogar com todos e trazer informações técnicas com a participação de artistas, de esportistas, de profissionais da área de saúde, religiosos, e, portanto, é lançada hoje aqui essa ampla campanha nacional que conta já com 200 organizações e certamente centenas de outras se somarão conosco. Nesse início do lançamento do ato, eu farei agora a leitura do nosso manifesto que abraça essa ideia. 1, 2, 3, 4, mais de 210 mil mortos. 1, 2, 3, 4, mais de 8 milhões de contaminados. Não são apenas números. Não podemos perder a nossa capacidade de indignação diante dessa soma estarrecedora. Nela, há vidas. Há sonhos de um pai, uma mãe, uma amiga, um amigo, um irmão, uma avó, um sobrinho, um avô, um neto, um filho, um colega de trabalho, um tio, um companheiro, uma companheira de vida. Há uma sociedade inteira e há vidas de profissionais de saúde que se mantiveram na luta, mas que foram ceifadas. Isso é inadmissível e vergonhoso. Não podemos mais aceitar que o negacionismo, a descrença na ciência, a política de morte e a proliferação das fake news construam um temor da população diante das formas reais para conter essa escalada de mortes. As falas propagadas em torno da resistência à ciência revelam o desprezo, a repugnância, a falta de empatia, o despreparo e a ignorância que, no fim, determinam as vidas que valem e as vidas que não valem. É o deixar morrer como política nacional. A indignação se amplia quando vemos isso acontecer, mesmo com a maior e mais exemplar política de saúde pública do mundo. Temos o SUS, uma grande conquista da população brasileira, inserida na Constituição Federal de 1988, e que garante a saúde como um direito de todos e dever do Estado. Representa um enorme ganho civilizatório, agindo no cotidiano das vidas e se fazendo presente na produção da saúde, na prevenção das doenças, na organização dos serviços e no acesso ao que consumimos, para a nossa sobrevivência. Por vezes, não nos damos conta de sua importância e de sua presença, mas é diante dos choques humanitários, como representado pela Covid-19, que percebemos ainda mais a sua relevância. O SUS está presente no nosso sistema de imunização de massa e na erradicação das doenças que ainda circulam mundialmente, no socorro, em cidades, campos, estradas, nos transplantes, na produção de fármacos, na oferta de medicamentos. O SUS é único, é brasileiro, é nosso, é continental. O caos vivenciado em Manaus nos deixa todos sem ar, sem fôlego, perplexos e indignados. Nos faz perceber cada vez mais a deriva. Voltar à tona para respirar é possível e é direito. E o SUS não nos deixa náufragos nesse mar. Seus trabalhadores, gestores e institutos de pesquisa, como a Fiocruz e o Butantan, permanecem na construção da ciência, combatem o negacionismo e se alinham ao esforço mundial em viabilizar a mais esperada das conquistas, a vacina. O Brasil possui capacidade histórica de produzir vacinas e sempre foi considerado referência mundial pelas diversas campanhas de imunização em todo o complexo território nacional. A capacidade tecnológica, aliada à mais abrangente estratégia logística de imunização, já nos garante o controle de muitas doenças sem nenhuma dependência de tecnologia externa. A triste realidade vivenciada na capital da nossa Amazônia e que se capilariza pelo Brasil precisa ser detida, amparada e ser profundamente abraçada com ações urgentes de resgate às vidas. A coalizão da sociedade civil, governos profissionais de saúde e cidadãos é a promessa para que não percamos a oportunidade de resgatarmos a solidariedade e estancarmos o avanço da Covid-19 em todo o país. O movimento em prol da vacina se sustenta nesse direito à saúde e se mantém no ideário da solidariedade e cidadania. Amplia seu fôlego na defesa ao uso de máscaras, distanciamento físico, organização da rede de atenção à saúde
e garantia de condições econômicas para que mais vidas sejam poupadas e não se percam pela necessidade de salvar o sustento cotidiano. Precisamos iniciar imediatamente a imunização da população brasileira, mesmo que o início se dê a partir dos grupos prioritários. Toda a população será beneficiada na medida que construirá uma imunidade indireta para todos, reduzindo a quantidade de pessoas que adoecerão e que deixarão de transmitir o vírus. Para que o vírus pare de circular, precisamos atingir a imunidade coletiva. Assim, a decisão de vacinar ou não vacinar não é apenas uma questão individual. Essa decisão tem consequências na sociedade. Vacina. Essa é a aposta da ciência para combater a epidemia do século. Quem ama, vacina. Abraça essa ideia. Esse é um documento que foi produzido pelo nosso grupo técnico, com a participação do Adriano Massuda, da Lúcia Souto, da Regiane Nunes, da Mônica De Boul, José Gomes Temporão, ministro José Gomes Temporão, Helena Peta, Agulnar Azevedo, Fernando Pigato, Eduardo Jorge, Lena Pérez, Gonçalo Vecina, Anderson Marques, entre outros. Nesse momento, nós convidamos agora a apresentação da participação do vídeo do Dom Valmor Oliveira de Azevedo, presidente da CNBB, entidade que é parceira da campanha Abraça a Vacina. Irmãs e irmãos, saúde e paz, duas palavras importantes. Deus nos fez para a vida. Ele envia Jesus a esse mundo para que todos tenham vida. E o apóstolo Paulo diz: Deus será tudo em todos. Num momento difícil, uma crise profunda de humanidade e de civilização. Muitas mentiras, muitas notícias falsas, e uma delas é a posição da ignorância poderosa que diz ao povo para buscar outro caminho. A vacina é um dom de Deus, da inteligência dos cientistas, homens e mulheres comprometidos com a vida, pesquisadores, apaixonados por entender. A palavra inteligência é intus legere, é ler lá dentro. E eles penetram a fundo, estão nos ajudando. Que beleza! Nesse domingo, ontem, o dia do Senhor, cheio de luz, a vacina foi reconhecida como o caminho que liberta da morte. Sigamos Jesus de Nazaré, que se perturbava com o sofrimento humano. Posso até dizer, trabalhando o seu pensamento, eu fui atacado pela peste e você, pesquisador, cientista, cuidou de mim. Bendita mulher, bendito homem que nos ajuda a viver. Vamos vencer o medo, a ignorância, vamos seguir o caminho da nossa inteligência, dom de Deus. Deus nos fez capazes de cuidar bastante da vida. Vamos cuidar da vida, da sua vida. Eu vou me vacinar por amor à minha vida, mas também por amor à sua vida, porque eu não quero ser transmissor da peste às outras pessoas. É isso que Deus pede de nós. Coragem. Coragem é agir com o coração, sem medo, com esperança. Deus quer que nós vençamos o mal e aprendamos um jeito novo de viver na Terra, cuidando das fontes da vida, para que tudo seja da glória de Deus. Deus seja louvado e bendito pelo dom da vida e pela luz de Jesus Cristo. Sigamos Jesus de Nazaré com entusiasmo, com esperança, porque Ele é o nosso pastor, Ele é o nosso guia. Não ouçamos outras vozes. Não há outro nome, não há outra esperança a não ser Jesus o Cristo. Amém. Muito especial a participação aqui do Dom Valmor Oliveira de Azevedo, presidente da CNBB, nossa organização parceira. Eu sou o Fernando Guimarães,
coordenador do Direito Já Fórum pela Democracia. E agora eu convido a Gunara Azevedo, representando a outra organização que é parceira e propositora, tem iniciativa junto com o Direito Já na organização da campanha Abraça a Vacina. A Gunara, que é médica sanitarista, professora do Instituto de Medicina Social da UERJ e presidente da Abrasco. Boa tarde, Gunara. Boa tarde, Fernando, boa tarde a todas e todos, a todos os presentes aqui na sala virtual. Em nome da Frente pela Vida, eu queria dizer que hoje é um dia muito especial. Estamos aqui para nos somarmos à campanha Abraça a Vacina. A Frente pela Vida é um movimento que vem sendo construído desde maio do ano passado, agregando entidades científicas, organizações, movimentos sociais, para mostrar a necessidade de união de todos para o enfrentamento dessa gravíssima pandemia. Ainda em junho, realizamos uma marcha pela vida, pelo SUS e pela democracia. E em julho, apresentamos um plano de enfrentamento à Covid-19 com recomendações, medidas de saúde pública e de proteção social para minimizar os efeitos dessa pandemia. Nesses dois momentos, as únicas medidas disponíveis para conter a epidemia e evitar mortes eram as medidas de saúde pública que todos a gente conhece bem, né? Distanciamento físico, isolamento de casos confirmados e suspeitos, uso de máscara e, sobretudo, não liberar aglomerações. Naquele momento, nesses dois momentos que fizemos esses dois atos, ainda era um recurso não disponível e não tínhamos certeza de quando teríamos acesso. Hoje podemos comemorar. Duas vacinas foram aprovadas ontem pela Anvisa e trouxeram muita esperança para todos nós. As vacinas da Fiocruz e do Instituto Butantan são seguras e podem ajudar muito mesmo a que a gente possa sair dessa situação tão crítica que tanta dor tem trazido para a nossa população. Por isso mesmo, eu acho que a importância dessa campanha, ela se coloca no sentido de fazer com que as pessoas entendam que vacinar nesse momento e vacinar em qualquer situação é um ato não individual, mas um ato coletivo. Podemos fazer isso para controlar essa pandemia e dizer que vacinar é a proteção, é um gesto de proteção e de amor. Essa pandemia tem ensinado para a gente que a saída não é individual, mas sim coletiva. Se todos se vacinarem, todos vão ganhar. É um gesto de cidadania, de solidariedade. E para que todos tenham acesso, temos que fortalecer o SUS, porque a vacinação é feita pelo SUS e precisa chegar a todos os pontos do Brasil, como sempre chegou. Acreditem que o nosso Programa Nacional de Imunização é forte, a gente precisa fortalecê-lo ainda mais e o nosso país precisa voltar a respirar. Então, agradeço a todos por estarem aqui e digo com muita, muita firmeza o que nós temos colocado sempre na Frente pela Vida. O Brasil precisa do SUS. Vacina para todas e todos. Obrigada. Muito obrigado, Gunar. Muito obrigado pela Frente pela Vida. Eu quero fazer uma correção aqui. Nós tivemos uma falha técnica. Eu apresentei o vídeo do Dom Valmor. Na verdade, nós tivemos aqui a participação do vídeo do Dom Mauro Morelli, bispo emérito da Diocese de Duque de Caxias. Depois nós apresentamos o vídeo do Dom Valmor. Queremos agradecer algumas organizações que se somam à nossa campanha. Então, ao longo da live, faremos menção a alguns dos nossos parceiros. A princípio, Advogados e Advogadas pela Democracia, Justiça e Cidadania, ADJC. Aliança Nacional LGBTI+, aos Amigos Múltiplos pela Esclerose, a AME, a Articulação Brasileira de Gays, Bissexuais e Homens Trans, a Arte Gay, a Articulação Brasileira de Lésbicas, ABL, a Articulação Nacional de Luta contra a AIDS, a ANAIDS. E, nesse momento, convidamos aqui para a apresentação do vídeo do nosso ex-ministro José Gomes Temporão. Boa tarde a todos, eu sou José Gomes Temporão, pesquisador da Fiocruz, ex-ministro da Saúde. Quero cumprimentar e parabenizar esse esforço dos movimentos de Direito Já, Fórum pela Democracia, Frente em Defesa da Vida. Estamos todos nós sob o impacto do que está acontecendo no nosso país, a dramática situação de Manaus,
e a expectativa do início de uma grande campanha de vacinação que possa fazer um contraponto a tanto sofrimento e a essa tragédia que se abateu sobre o país durante o ano de 2020. Então, de um lado, muita angústia, medo, revolta, pesar, mas, ao mesmo tempo, abre-se uma possibilidade, uma oportunidade de que, graças à ciência brasileira, nós possamos introduzir um vetor de um... Obrigado. Essa foi a participação do nosso... Pega aqui entidades, instituições, artistas, atores políticos das mais variadas áreas, não apenas da área da saúde, me parece fundamental criar uma grande mobilização na sociedade em relação à questão das vacinas, da sua segurança, do seu impacto, da sua necessidade premente, educando, orientando, mobilizando a sociedade nesse sentido. O Brasil tem uma grande experiência acumulada em grandes campanhas de vacinação. Nós teremos vacinas, nós temos todas as condições de infraestrutura necessárias a fazer diferente. E para isso, me parece que esse movimento vai ser extremamente importante. Abraçar a vacina, vacina já para todos. Lamento não poder estar ao vivo aí com vocês nesse momento, mas eu estou envolvido em uma outra atividade importante aqui no município do Rio de Janeiro, que vive uma situação também difícil. Então, deixo aqui meu abraço, essa mensagem, e estamos juntos. Abraço a todos. Obrigado ao ex-ministro José Gomes Temporão, importante participação na nossa campanha. Agradecemos aqui a Articulação Nacional de Movimentos e Práticas de Educação Popular em Saúde, a ANEPS, a Associação Ateliê de Ideias, a Associação Brasileira de Autismo, a ABRA, a Associação Brasileira de Comunicação Pública, a ABC Pública, a Associação Brasileira de Educação Médica, a ABEM, e a Associação Brasileira de Enfermagem, também a ABEM. E convidamos agora para fala o Dr. Gonçalo Vecina Neto, professor da Faculdade de Saúde Pública da USP. Professor Vecina, conosco? Sim. Agora, eu estava tendo dificuldade para abrir o microfone. Boa tarde a todos e a todas. É uma grande responsabilidade estar aqui com vocês e neste momento crítico, né? Eu vou procurar ser mais breve. Nós temos vacina? Temos. Nós sabemos vacinar? Sabemos vacinar. O que falta? Falta gente para vacinar. Este é o grande desafio que eu creio que nós temos. Temos que disseminar a notícia de que nós vamos vacinar. Não existiu nenhuma campanha de vacinação que nós fizemos no Brasil até hoje que não foi precedida da informação de que estamos vacinando. As pessoas precisam saber que nós estamos vacinando. Este governo, ou melhor, este desgoverno, não está informando a sociedade de que vamos vacinar. Se não houver informação, as pessoas não irão buscar a vacina. Então, temos que realizar um imenso esforço no sentido de disseminar a ideia de que, sim, quem ama vacina, abraça essa ideia e vá vacinar você e sua família, quando for a hora de ser vacinado. Temos muitas complexidades para superar esta fase da doença, além de ter a vacina, que foi a primeira superação. Então, fundamental informar, comunicar à sociedade de que nós temos que tomar a vacina, nós temos que vacinar. Então, com isso, eu espero que a gente consiga, com este movimento, a quem parabenizo, disseminar a ideia de que vacinar é fundamental. Muito obrigado e vamos em frente.
Muito obrigado, professor Gonçalo Vecina. Agradecemos aqui a participação da Associação Brasileira de Ensino e Pesquisa em Serviço Social, a ABEPS, a Associação Brasileira de Ensino em Fisioterapia, a Associação Brasileira de ONGs, a BONG, a Associação Brasileira da Saúde Bucal Coletiva, a Associação Brasileira de Saúde do Trabalhador e da Trabalhadora e a Associação Brasileira de Terapia Ocupacional. Nesse momento, com os nossos devidos pedidos de desculpa, nós convidamos a apresentação, agora sim, do vídeo do Dom Valmor Oliveira de Azevedo, presidente da CNBB. Saúde e paz são meus votos e preces para a sua vida. A ameaça de um vírus mortal, a Covid-19, torna-se ainda mais grave com a desinformação generalizada promovida maquiavelicamente por quem arquiteta fake news. Pessoas que ganham com a manipulação da opinião pública escondendo a verdade, abraçando vergonhosamente a mentira. A cura da sociedade de seus muitos males, de modo especial desta pandemia, exige compromisso com a verdade. Então seja dita a verdade. A vacina é a arma mais eficaz e segura para combater a Covid-19. Não se deixe enganar por quem desmerece a vacina. Não se deixe convencer pelos que tratam a Covid-19 com descaso, minimizando seus impactos na vida de muitas famílias agora marcadas pela dor e pelo luto. A ciência, com as suas pesquisas, mostra que não há tratamento precoce para a Covid-19. Os estudos dos mais renomados institutos e universidades mostram que o uso de máscaras, o respeito ao distanciamento e os adequados hábitos de higiene são as medidas para se evitar o agravamento da pandemia. E a vacina, fruto da dedicação de muitos pesquisadores, é a esperança para livrar o mundo da Covid-19. A vacinação já começou em muitos países. Universidades, institutos de pesquisa renomados de todo o planeta já testaram a eficácia e a segurança das vacinas. Agora é a vez de cada pessoa fazer a sua parte e agir com responsabilidade. O fim da pandemia depende de uma adesão maciça à vacinação. Vacinar-se é um ato de amor à própria vida e ao próximo, pois contribui para combater a propagação da doença. Tenha confiança no que diz a ciência, nos pesquisadores de todo o mundo. Tenha confiança na vacina. Exija um adequado plano de imunização de nossos representantes. É direito de todos se vacinar. Ninguém seja excluído. Deus nos ajude a vencer essa pandemia a partir da ciência, da fé que inspira a solidariedade, do cuidado com a vida, que exige compromisso com a verdade. Fraterno abraço, com grande amizade, e juntos nesse trabalho tão importante para salvar vidas e pela saúde, que é o dom mais precioso de que precisamos para que nós possamos viver um tempo de paz e construí-la como seus promotores. Obrigado, Dom Valmor Oliveira de Azevedo. Muito obrigado à CNBB por tão importante parceria com a campanha Abrace a Vida. Agradecemos também a participação da Associação Brasileira Superando Lupus, a Associação Cidade Escola Aprendiz, a Associação de Deficientes Visuais do Oeste de Santa Catarina, a Associação de Fisioterapeutas do Brasil, a Associação dos Artistas Amigos da Praça, a Associação dos Docentes da Universidade Federal do Rio de Janeiro. E nesse momento, nós traríamos aqui o Carlos Lula, que é secretário de Saúde do Maranhão e presidente do Conselho Nacional de Secretários de Saúde. Acho que ele está em trânsito e em breve nós teremos ele. E também, agora, em seguida, portanto, a palavra é do Fernando Pigato, que é o nosso presidente do Conselho Nacional de Saúde. Fernando, boa tarde. Boa tarde a todas e todos.
Gostaria de cumprimentar e agradecer o convite, Direitos Já, Frente pela Vida, que integramos também, para estar aqui. Nós, do Conselho Nacional de Saúde, desde janeiro de 2020, ou seja, há um ano, na mesa diretora, tivemos o primeiro contato com a doutora Socorro Gross, da OPAS, da Organização Mundial da Saúde, e depois com a Fiocruz, com a Secretaria de Vigilância e Saúde do Ministério da Saúde. Tivemos uma reunião em fevereiro para pautar como prioridade o enfrentamento à então epidemia. Em março, criamos um comitê do Conselho Nacional de Saúde de acompanhamento à Covid-19. Em maio, iniciamos a organização da Frente pela Vida com outras entidades e instituições respeitadas em nosso país. A nossa Comissão Nacional de Ética em Pesquisa, do CNS, desde o início da pandemia, tem trabalhado incessantemente para garantir agilidade nas autorizações dos processos e a segurança dos participantes, especialmente no que se refere às vacinas. Nós temos vários posicionamentos contra a utilização de medicamentos sem comprovação científica. Lutamos por mais recursos para o SUS em 2020 e conquistamos o piso emergencial, que garantiu mais de 30% além do previsto no orçamento do ano passado. E em agosto lançamos uma petição pública pela manutenção desses recursos para 2021. Entregamos no Congresso Nacional, novamente em dezembro, mais uma grande quantidade de assinaturas dessa petição durante o lançamento da campanha O Brasil Precisa do SUS, e reforçamos a campanha Vacina para Todas e Todos, da qual nós participamos desde setembro, e para que sejam garantidos recursos na LOA, que será votada na volta do recesso, precisamos intensificar a nossa mobilização para termos vacina num sistema único de saúde que tem sido decisivo no combate à pandemia, cada vez mais forte, garantindo vida plena para todas as brasileiras e todos os brasileiros. Seguiremos sensibilizando a população para tomarem todos os cuidados, como o uso de máscaras, distanciamento social, sem aglomeração, cuidados com as mãos, e precisamos destacar a importância das vacinas, que salvam vidas há décadas, e a autorização das vacinas do Butantan e da Fiocruz pela Anvisa, que integram o SUS. Devemos comemorar o início da campanha de vacinação em nosso país nesse domingo, celebrar a vitória da ciência e da vida sobre o negacionismo, o genocida que gera a morte. Nós, do Conselho Nacional de Saúde, exigimos mais vacinas, e já, para todas e todos. Nós, do Conselho Nacional de Saúde, abraçamos a vacina. Abrace a vacina você também. Um forte abraços. Quem ama, vacina. Muito obrigado, Fernando Pigato, presidente do Conselho Nacional de Saúde. Nós queremos também aqui agradecer a Associação dos Moradores do Aracuí, Associação Internacional Maile Saracali, Associação Nacional de Advocacia Negra, Associação Nacional de Nutrição, Associação Nacional de Travestis e Transsexuais, a ANTRA, a ATEM, Sindicato Nacional dos Técnicos de Nível Superior das Instituições Federais de Ensino Superior. E, nesse momento aqui, passo a palavra para o Adriano Massuda, que é médico sanitarista, ex-secretário nacional de Ciência, Tecnologia e Insumos Estratégicos do Ministério da Saúde e atualmente professor da FGV e EASP. Boa tarde, Fernando. Boa tarde. Gostaria de cumprimentar todas as associações que fazem parte dessa campanha, essa campanha fundamental, Abrace a Vacina. Queria também fazer um cumprimento muito especial à presidenta da Abrase à presidenta do SEBS, a Lúcia Souto e a Gunnar. Em nome delas, cumprimentar os vários amigos e amigas que eu vejo aqui do Movimento Sanitário Brasileiro, esse movimento que ajudou a construir essa importante política pública que nós temos no Brasil, que é o Sistema Único de Saúde, uma política de Estado, e por meio dele a gente conseguiu construir um dos maiores programas nacionais de imunização, o PNI. Aqui temos também a Carla Domingues, né, que foi coordenadora desse importante programa. É, acho que é importante registrar, né, que a gente conseguiu, a ciência conseguiu produzir num curto espaço de tempo, em tempo recorde, vacinas para enfrentar essa queda das mais graves pandemias que a humanidade está enfrentando. Mas não basta ter a vacina,
É importante a gente ter a população vacinada. É importante que a população vá até os centros de saúde para poderem ser vacinados. E para fazer esse processo de vacinação, não basta só o movimento sanitário. É importante a gente ter uma forte articulação com diferentes setores da sociedade, como o movimento Direitos Já e Frente pela Vida estão organizando essa campanha. Então, é fundamental, né, que todos, nesse momento, deem as mãos para que a gente possa conseguir fazer com que a vacina possa alcançar o maior número de pessoas no menor espaço de tempo para aí sim conseguir enfrentar essa pandemia. Mas também é importante registrar que, enquanto isso não acontecer, a gente não pode abrir mão das demais medidas sanitárias que são fundamentais para evitar mortes preveníveis. O Brasil já passou de 200 mil óbitos, importante dizer que todos esses óbitos são óbitos preveníveis, evitáveis. Então, enquanto a gente não tem vacina para todos, que é o que é o nosso objetivo, nós precisamos também fortalecer demais medidas sanitárias e, para fazer isso, a gente precisa fortalecer o SUS. Então, quero deixar aqui um abraço a todos, agradecer o convite, uma honra estar aqui. Campanha Abrace a Vacina, Vacina Já para todos e todas. Muito obrigado, Adriano Massuda. Queria pedir a todos que estão conosco na sala para que deixem o seu nome na descrição, isso é importante para a nossa organização. Quero agradecer aqui, em nome da campanha Abrace a Vacina, os nossos parceiros AYUMID e Alodê Coletivo de Mulheres Negras, BioRed Brasil, o CAUSA, Educação Sexual e Outros Direitos, a Central de Movimentos Populares, CMP, o Centro Brasileiro de Estudo em Saúde, o Centro de Estudo em Memória da Juventude e a Companhia de Teatro, os Sátimos. E, nesse momento, convidamos a professora, pesquisadora, economista e cientista social, Mônica Debolo. Boa tarde, Mônica. Boa tarde, muito obrigada a todos e todas. Meus cumprimentos a todo mundo que está aqui participando dessa campanha, em particular a Gunnar e a Lúcia Souto, mas também a você, Fernando, por toda a organização para que esse evento pudesse ocorrer nesse dia, que continua sendo um dia extremamente especial, porque estamos começando essa campanha no dia seguinte da aprovação pela Anvisa para uso emergencial das duas vacinas que nós temos no Brasil, a Coronavac e a vacina da AstraZeneca Oxford. Eu queria usar a minha fala aqui rapidamente para dizer o seguinte: a Anvisa ontem, nas suas deliberações e especialmente nas falas não só dos técnicos, mas também da diretoria, deixou muito claro que não existe nenhum tipo de tratamento preventivo contra a COVID. O único tratamento preventivo que há contra a COVID chama-se vacina. E a gente agora está se unindo ao resto do mundo nas campanhas de vacinação. Vários países já iniciaram as suas campanhas de vacinação. Havia muita ansiedade no Brasil sobre quando nós começaríamos a nossa, mas graças ao trabalho dos nossos cientistas, das nossas instituições centenárias da área de saúde, Instituto Butantan e a Fiocruz, graças ao trabalho da Anvisa, esse trabalho tão importante que tem sido feito com muito esforço e contra todo o negacionismo existente no governo, contra a política de morte do governo, a favor da vida, hoje nós temos condições de vacinar e de, portanto, evitar que mais brasileiros ainda, ao longo do tempo, padeçam dessa doença, que é uma doença extremamente, extremamente perigosa. Não dá para exagerar o grau de perigo dela. A gente está vendo as cenas em Manaus que sublinham muito claramente o que pode vir a se passar em outras cidades brasileiras e a gente espera que não chegue nisso. Para que a gente garanta que isso não ocorra, é preciso que todos se vacinem. Quando você se vacina, você se protege não só a você, mas você protege o outro, você protege as outras pessoas. Portanto, a vacina é um ato coletivo, é um ato de amor ao próximo, é um ato de empatia. E é também
a única garantia que nós temos de acabar com essa pandemia, ainda que isso demore algum tempo. Então, abracem as vacinas, porque elas são o único tratamento precoce que existe hoje contra a Covid. Não há tratamento precoce contra a Covid que não sejam as vacinas. Tomar medicamento sem indicação para a Covid é tomar uma droga, é tomar um veneno. A vacina não é veneno, a vacina é tratamento. Portanto, vacinem-se, abracem as vacinas e que todos e todas possam ter acesso às vacinas pelo nosso incrível SUS. Muito obrigada. Muito obrigado pela sua participação, Mônica Deboli. E agradecemos também a parceria do coletivo Voz Materna, da Comissão de Defesa dos Direitos Humanos Dom Paulo Evaristo Arns, da Comissão de Direitos Humanos do Instituto dos Advogados de São Paulo, do Comitê Baiano Vacina no SUS Já, da Confederação de Mulheres do Brasil. E, nesse momento, convidamos a uso da palavra pela Helena Petra, médica infectologista, doutora em saúde pública e criadora da série de TV Unidade Básica. Boa tarde, Helena. Boa tarde, obrigada, Fernanda, obrigada a todos. É uma honra estar aqui hoje, no início dessa campanha. Eu, como mulher e profissional de saúde, gostaria de iniciar fazendo uma homenagem a todas as mulheres, enfermeiras, auxiliares de enfermagem, médicas, fisioterapeutas, nutricionistas, biomédicas, profissionais de limpeza, profissionais de nutrição e tantas outras, psicólogas, agentes comunitárias de saúde, que infelizmente perderam suas vidas no exercício de suas profissões, tentando salvar a vida de outras pessoas. Infelizmente, muitas dessas mortes poderiam ter sido evitadas caso a gente não tivesse um negacionismo, né? A gente não diminuísse a importância que tinha essa pandemia, não existissem as fake news. Enfim, eu acho que cada morte evitável precisa ser honrada. E é por isso também que eu homenageio aqui as mulheres, que são mais de 70% do corpo de trabalhadores do Instituto Butantan, que estão à frente da diretoria e da direção da Fundação Oswaldo Cruz, que vão ser as principais responsáveis por cada sala de vacinação que a gente vai ter em cada município desse país e que são a ampla maioria dos trabalhadores do Sistema Único de Saúde, né? O nosso SUS, que hoje é por ele, eu acho que nós estamos aqui com essa esperança de que sim, nós temos vacinas eficazes, seguras, e é por isso que a gente precisa abraçar essa campanha e dizer para todo mundo que todos precisam se vacinar, todos têm direito a essa vacina, né? E vamos juntos, viva a vacina, abrace a vacina, a gente precisa divulgar amplamente isso para a população, viva os profissionais de saúde, viva o SUS. Obrigada. Muito obrigado, Helena Petra. E agradecemos os parceiros Confederação Israelita do Brasil, a Confederação Nacional das Associações dos Moradores, o CONAN, a Confederação Nacional das Profissões Universitárias Regulamentadas, a CNTU, a Confederação Nacional dos Trabalhadores de Saúde e a Confederação Nacional dos Trabalhadores e Trabalhadoras na Agricultura Familiar do Brasil. Nesse momento, nós vamos convidar a Ana Kraus, que é a coordenadora de comunicação da campanha, um grande grupo, todos voluntários envolvidos nessa campanha, e a Ana vai fazer a apresentação da nossa comunicação de campanha. Ana, boa tarde. Ana, o teu microfone. Boa tarde a todos, é um prazer estar aqui com vocês. Quero falar rapidamente sobre esse trabalho que foi feito a muitas mãos, né? Um trabalho feito em poucos dias, que reuniu pessoas aí muito engajadas nessa campanha. A nossa marca, a gente trouxe de volta o verde e amarelo, o patriotismo que a gente quer tomar de volta. Essa arte foi feita pelo Pedro Inouye, um artista muito
conceituado e que deu aí para a gente essa, esse trabalho tão bonito que ele faz. A gente traz também a seringa como um símbolo dessa campanha, né? Alguns dos nossos colegas chamou já ela de Maria Seringa, que faz parte aí, provavelmente, de uma campanha que vai tomar conta do nosso Brasil. A gente traz a partir de hoje também o site oficial da campanha, né? www.abraceavacina.com.br. Lá as pessoas podem encontrar todo o material de divulgação, a relação de todas as entidades apoiadoras, tá? Esse site foi feito pela TT Braga, que trabalha conosco na comunicação do Direitos Já. Eu quero convidar todo mundo também para participar da campanha nas redes sociais, usando a hashtag do Abrace a Vacina. E a gente tem, a partir de agora, disponível também o tema da campanha na foto de perfil no Facebook. Então, é só entrar lá, procurar o tema Abrace a Vacina e você já pode sair usando ela. Compartilhar também os posts das redes sociais que estão no Direitos Já e também de todas as entidades apoiadoras. Eu quero aproveitar rapidamente aqui, Fernando, para agradecer todo o pessoal que participou desse trabalho. Eu quero agradecer o Pedro Inoui, que fez a nossa arte, a Tete Braga, a Grace, o Daniel Rubio, a Marisa Mello, a Kelly Rodrigues, o Alex Lopes, o Alexandre Martins e o Reale, do Direitos Já, que participaram da nossa equipe de comunicação. E mandar um abraço e um agradecimento muito importante para a Mari Stokler, do 342 Artes, que participou conosco também, o Francisco Barbosa da SEBS, o Bruno da Abras, que ajudou muito na nossa assessoria de imprensa, e também a Laura Fernandes da CNS. Eu espero que vocês tenham gostado desse trabalho e a gente pretende aí nos próximos dias, a partir de hoje, lançar materiais sempre novos nas redes sociais e também no nosso site. Obrigado, Ana Kraus, parabéns a toda a equipe. Certamente essa campanha vai tomar o Brasil todo. E agora, agradecendo aqui a participação conosco também da Confederação Nacional dos Trabalhadores em Seguridade Social, da Confederação Nacional dos Trabalhadores Rurais, Agricultores e Agricultoras Familiares, do Conselho Federal de Enfermagem, do Conselho Federal de Fisioterapia e Terapia Ocupacional, do Conselho Federal de Nutricionistas e do Conselho Federal de Psicologia. Convidamos agora ao uso da palavra, o doutor Hélio Leitão, que é presidente da Comissão de Direitos Humanos da OAB Nacional. Boa tarde, doutor Hélio. Boa tarde, Eduardo. Boa tarde a todos e a todas. Antes de mais nada, dizer do meu entusiasmo de ver a ordem de mais de 200 entidades representativas da sociedade civil, integrando o movimento Direitos Já, integrando o movimento Frente pela Vida, essa importante articulação que visa, nesse momento, conscientizar a sociedade brasileira da importância, da necessidade, da imprescindibilidade de que todos nos vacinemos. Nós não podemos permitir que essa questão seja contaminada pelo debate político. Essa disputa esquerda-direita, uma disputa que atravessa aí séculos, ela deve ficar para um outro momento. Vamos fazer essa disputa depois. O momento agora é entre a razão e a desrazão. O momento agora é entre a ciência e o negacionismo. E nós, porta-vozes, cada um no seu campo de atuação e no âmbito de suas entidades, nós, porta-vozes da consciência cívica brasileira, temos a obrigação, temos o dever de levar a voz da razão, a voz da ciência aos quatro cantos desse país. Nós vamos deixar essa briga para depois. Essa briga de direita e esquerda a gente deixa para depois. A gente faz essa disputa depois. O momento agora é de que abracemos a vacina. O momento agora é de que nos rendamos à ciência, nos rendamos
a voz da razão nesse ambiente, e essa articulação é importantíssima, porque nesse ambiente contaminado de tanta desinformação, contaminado de fake news, é fundamental uma articulação desse carisma, uma articulação dessa natureza. Fico muito feliz de estar aqui hoje, nessa tarde, ao lado de tantas figuras representativas do pensamento brasileiro, do ativismo político brasileiro, tantas entidades importantes. Contem com a Ordem dos Advogados do Brasil, contem com o nosso Conselho Federal, com as nossas 27 seccionais, estamos todos irmanados nesta luta pelo império da ciência. Abracemos todos a vacina. Muito obrigado e parabéns por essa iniciativa. Obrigado, doutor Hélio Leitão. Grande parceria com a Ordem Brasileira dos Advogados, uma parceria da maior importância. E agradecemos aqui também o Conselho Federal de Serviço Social, a Encontrar, a Escola Nacional dos Farmacêuticos, ENAFAR, o espaço feminista URI-RAI, o Esporte pela Vida e a Evangélicas pela Igualdade de Gênero. Nesse momento, queremos também agradecer a contribuição no nosso grupo da Socorro Gross, médica que representa o Brasil na OPAS, OMS, do Antônio Funari Filho, presidente da Comissão de Justiça e Paz de São Paulo, co-idealizador da Frente Interreligiosa Dom Paulo Evaristo Arns, por Justiça e Paz, que também participaria aqui representando a Comissão Brasileira de Justiça e Paz, acho que ele está em trânsito também. E, dessa forma, eu passo a palavra agora para o pastor Levi Araújo, pastor batista da comunidade Caverna de São Paulo. Boa tarde, pastor Levi. Boa tarde, salve camaradas. Que momento especial. Então, graça, justiça, paz e bem e vacina da parte de Jesus de Nazaré. Sejam com todos, com todas e com todes. E por falar em Jesus de Nazaré, eu jamais creria em um Deus que não chorasse comigo, que não chorasse com a gente, que não se sensibilizasse. Então, é importante entender que, eu quero lembrar que o menor versículo da Bíblia é Jesus chorou. Registrado lá no episódio da morte de Lázaro, e que ele chora junto com a família e também chora com os amigos, todos estão chorando. Hoje, nesse encontro, também reverenciamos todas as pessoas que não estão mais entre nós por causa das complicações causadas pelo Covid-19 e por um governo, não, desgoverno letal. Temos chorado, nós também temos doído juntos com cada família enlutada. Mas Deus está sempre transformando o nosso pranto em dança. Esse é um trecho que está no livro de Salmos, na Bíblia. O Deus que transforma o nosso pranto em dança. Com as vacinas, eu creio que Deus começa a transformar o nosso pranto nacional em dança. E tem mais. Deus e a ciência gostam de dançar juntos pela vida e pela saúde. Portanto, também é momento de agradecer. Graças a Deus e gratidão imensa às suas anjas e anjos, cientistas, acadêmicos e profissionais de saúde do nosso SUS, da Anvisa, do Programa Nacional de Imunizações, da Fiocruz, do Instituto Butantan. Gratidão a todas as anjas e anjos de Deus, profissionais de saúde, de cada posto de saúde, de cada hospital. Graças a Deus e gratidão a todos. Vocês estão juntos com Deus, transformando muito pranto em dança. Como dizem os crentes, aleluia. Na Bíblia, nós também encontramos a utopia do reino de Deus, do reino de Jesus de Nazaré. E em meio ao enigmático livro de Apocalipse, surge uma visão de uma sociedade justa, de paz e de justiça.
e essa sociedade que finalmente abraçará todos e todas. É nisso que cremos. E uma das mais lindas referências nesse texto é que o próprio Deus enxugará de todos os olhos todas as lágrimas. O Deus que sabe chorar, e me permita Nietzsche, também sabe dançar, nos convida hoje e agora. Para quê? Para sermos solidários, solidárias, para sermos seus anjos e anjas. Como? Se vacinando, abraçando a vida e dançando a dança da vida. Então, eu encerro com um beijo bento para todos, todas e todes. Deus é amor. Vacinar é amar. Abrace a vacina. Valeu. Muito obrigado, pastor Levi Araújo, pastor Batista. Agradecemos aqui. Eu vou pedir para o Richard. Richard, abre a câmera aqui para a gente ver que bacana esse mosaico de entidades e personalidades pela campanha Abraça a Vacina. Enquanto isso, eu vou agradecer aqui a FASUBRA, a Federação Brasileira de Apoio à Saúde da Mama, a Federação das Associações de Mulheres de Negócios e Profissionais, a Federação Interestadual dos Odontologistas, a Federação Israelita do Estado de São Paulo e a Federação Médica Brasileira. Passo a palavra agora para o Alexandre Ramos Ifatola, fundador e presidente do Instituto Acanda. Boa tarde a todos. Primeiramente, quero agradecer esse convite e eu fico muito feliz com a Abraça a Vacina, principalmente que há 21 anos eu trabalho com a população idosa, que infelizmente são as que mais estão sofrendo, que são as pessoas que pouco sabem que são o número de idosos que são grupo de risco, que são obesos, hipertensos, que são diabéticos. Então, não é só tomar a vacina. Hoje a gente está na era tecnológica e hoje, infelizmente, poucos idosos têm contato com computador, têm contato com smartphone. Então, eu peço também que essa campanha, a gente, nesse momento da pandemia, a gente abrace um idoso para que ele possa ir tomar vacina. Porque hoje em dia, infelizmente, muitos idosos moram sozinhos. É a realidade do nosso país. É uma realidade que, infelizmente, poucas pessoas conhecem. Eu falo que eu tive o privilégio de ser coordenador geral de políticas públicas para idosos no município de São Paulo. Atualmente, eu sou conselheiro do Estado do Idoso. Infelizmente, os nossos idosos estão isolados, abandonados. A maioria dos idosos hoje estão morrendo por questões cardiorrespiratórias também. É um dado, poucas pessoas falam isso. Então, é extremamente importante cada um de nós nos ater e contribuir para a gente adotar um idoso para marcar a consulta dele, marcar o dia. É muito importante isso. Então, eu peço encarecidamente que a gente se atenha a esses que se encontram mesmo, seja para fazer uma compra de mercado, seja para perguntar se está tudo bem, porque eu vou falar uma coisa para vocês. Idoso não reclama. Idoso não reclama. Isso é um ponto importante. Então, vamos abraçar os nossos idosos. Vamos nesse período de dia 25 de janeiro até o final de março estarmos atentos para que todos os nossos idosos sejam vacinados. Então, abrace os idosos, e além do mais, quero agradecer todos esses médicos que estão se dedicando, os enfermeiros que trabalham insensanamente, todos esses cientistas
que estão nos ajudando para que a gente possa gerar vida. Fernando, gratidão a todos vocês e vamos continuar, a luta não para. Gratidão a todos vocês. Muito obrigado, Alexandre Fatola. E agradecemos aqui também a Federação Nacional da Pestalose, a Federação Nacional de Enfermagem, a Federação Nacional dos Assistentes Sociais, a Federação Nacional dos Engenheiros, Federação Nacional dos Farmacêuticos, Federação Nacional dos Jornalistas e a Federação Nacional dos Nutricionistas. E nesse momento, passo a palavra para o Iago Montalvão, presidente da União Nacional dos Estudantes, que aqui também representa a União Brasileira dos Estudantes Secundaristas, presidido pela Rosana Barroso, e a Associação Nacional de Pós-Graduandos, presidido pela Flávia Calé. Boa tarde, Iago. Boa tarde, Fernando. Boa tarde a todas e todos que constroem aqui essa campanha tão importante. Vemos aqui uma pluralidade essencial para se construir uma campanha que, nesse momento, é muito importante. Importante porque precisamos falar à população a necessidade, a urgência da vacinação, né? Não está óbvio para as pessoas sobre a necessidade de se vacinar e, por isso, essa campanha é tão importante. E, por outro lado, porque há ainda uma contracorrente, infelizmente, que parte do próprio governo federal, que é quem deveria estar investindo, criando condições, mobilizando investimentos para uma ampla campanha de vacinação e tem feito justamente o contrário, desdenhar da vacina, desdenhar da imunização. Por isso, essa campanha tem um papel fundamental. E o que nós vimos nesse fim de semana com o Enem, por exemplo, no mesmo dia em que se vacinava a primeira pessoa no Brasil, milhões de estudantes ou deixavam de fazer a prova do Enem, porque, como vocês devem ter visto, foi a maior abstenção na realização do Enem da sua história, ou estavam indo fazer a prova sem as condições e as medidas sanitárias necessárias e no momento de alta de contaminações do Covid. É essa situação irresponsável que nós temos visto no Brasil. Então, em defesa da vida, em defesa de que as nossas escolas, universidades voltem a funcionar, para que as nossas crianças que ficaram quase um ano sem aulas, prejudicadas, muitos problemas, para que os professores possam voltar a dar as aulas, que é tudo que nós queremos, para que a nossa vida volte à agitação que nós vivíamos antes dessa pandemia, para que nós possamos, inclusive, voltar às ruas para lutar pelos nossos direitos, para lutar para que acabe essa irresponsabilidade no nosso país, para que tudo isso possa acontecer, é preciso que haja a vacinação. Esse é o nosso principal instrumento hoje para que o povo brasileiro possa ser salvo desse vírus e para que nós possamos efetivamente preservar a vida de milhares de brasileiros. Cada dia em que nós aceleramos essa vacina, são milhares de vidas de brasileiros que estarão sendo preservadas. E não só a realização da vacina é importante, mas o comprometimento de que as pessoas entendam a importância de se vacinar, porque não se vacinar pode ser também uma forma de continuar disseminando o vírus, e isso nós não queremos. Então é por isso que a UNE e os estudantes se somam a essa campanha importantíssima, como eu disse aqui e repito mais uma vez. Queremos as nossas universidades e escolas de volta ativa para que os nossos estudantes possam estar nas salas de aula, usufruindo de um ensino que é importantíssimo para o futuro do nosso país, mas isso vai acontecer apenas com a vacinação dos professores, profissionais de educação e também de todos os nossos jovens, crianças, que tenho certeza, logo após os grupos de risco, os grupos prioritários, também estarão prontos para ser vacinados. E a UNE vai estar, durante todo esse percurso, durante todo esse processo, defendendo a vacinação,
chamando as pessoas a se vacinarem, falando da vacina o máximo possível, porque, repito mais uma vez, não está dado que a vacina, e o governo faz o esforço de não colocar isso, de que a vacina deve sim ser tomada e deveria sim ser obrigatória, mas por isso, mas não havendo por parte do governo essa campanha, a sociedade civil se mobiliza e está aqui mais uma vez para cumprir com o seu compromisso. Então é isso, um grande abraço a todos e a todas, vamos juntos nessa campanha, abracem a vacina pela vida das pessoas. Muito obrigado, Iago Montalvão, pelas palavras, muito importante essa parceria da campanha Abraça a Vacina com a Uni, com a UBS e com a NPG. Agradecemos também a parceria com a Federação Nacional dos Psicólogos, com a Federação Nacional dos Sindicatos dos Trabalhadores em Saúde, Trabalho, Previdência e Assistência Social, do Fórum Brasileiro de ONGs e Movimentos Sociais para o Meio Ambiente e Desenvolvimento, do Fórum de Mulheres do Mercosul, do Fórum de Mulheres do Mercosul Brasil e da Confederação das Mulheres do Brasil. Nesse momento, eu vou convidar aqui o Ricardo Patá, que é presidente da UGT e representa aqui hoje, nesse ato, com a sua fala, o Sérgio Nobre, presidente da CUT, Central Única dos Trabalhadores, o Miguel Torres, presidente da Força Sindical, o Adilson Araújo, presidente da CTB, Central dos Trabalhadores e Trabalhadoras do Brasil, o José Calixto Ramos, presidente da Nova Central Sindical de Trabalhadores, o Antônio Neto, secretário-geral do Central dos Sindicatos Brasileiros, o Ubiraci Dantas Oliveira, presidente da Central-Geral dos Trabalhadores do Brasil, a Joaninha de Oliveira, secretária executiva nacional da CSP com Lutas, a Nilza Pereira de Almeida, secretária de Finanças Intersindical da Central da Classe Trabalhadora, o Emanuel Melato, da Coordenação da Intersindical, Instrumento de Luta e Organização da Classe Trabalhadora, e o José Gozé, presidente da Pública Central do Servidor. Ricardo Patá, presidente da União Geral dos Trabalhadores, boa tarde. Boa tarde. Fernando, boa tarde a todos que estão compondo esse fórum tão especial e tão caro para todos nós. Eu vi o caminho do caminhão com as vacinas, não sei se vocês acompanharam, e a emoção que só um caminhão numa estrada levando as vacinas para algumas cidades trouxe a emoção das pessoas e a buzina de automóveis quando esses carros passavam por eles. O que significa que o povo brasileiro está ansioso para que a gente possa definitivamente eliminar essa tragédia pandêmica que o mundo e o Brasil estão vivenciando. Então, as centrais que foram nominadas pelo Fernando, nós estamos de forma solidária, de forma conjunta, num trabalho primeiro e fundamental, um trabalho pela vida. E não há dúvida que a vacina é o instrumento mais poderoso, mais factível da transformação da situação grave que vivenciamos numa nova normalidade. Agora, não há dúvida que a busca das centrais sindicais tem três pilares, todos eles focados na vida. A vacina é a mais importante, não há dúvida, e estamos colocando todos os nossos filiados à disposição, com seus ambulatórios, suas sedes, se necessário for, para a vacinação. Muitos dos trabalhadores que nós representamos são da saúde e que, com certeza, estão disponibilizados para essa finalidade. Mas, além disso, focamos muito para que haja a continuidade do auxílio emergencial. O povo está passando fome. Todos os faróis que nós passamos têm placas pedindo recursos, porque estão morrendo os nossos trabalhadores, estão morrendo a nossa sociedade. Da mesma forma, que haja continuidade no seguro-desemprego emergencial, que ajuda muito as empresas a manterem esses empregos. Nós precisamos ter um trabalho conjunto para a vida. Não há dúvida que a vacina é o fundamental. E o terceiro pilar
tão importante quanto a questão da saúde e do emprego é a questão da democracia. É fundamental que essa solidariedade que nós estamos a cada momento ampliando, ela seja cada vez mais importante para não só mostrarmos a indignação com os sinais de volta de uma ditadura. Nós precisamos de um país cidadão, um país inclusivo e um país que valorize o cidadão. E a vacina, com certeza absoluta, é o papel mais importante. Hoje nós estamos com 200 entidades, todas muito importantes. A partir de amanhã, nós vamos pôr 400, 500. Vamos pôr o Brasil inteiro nessa campanha. Vacine já. Muito obrigado ao Ricardo Patá. E agradecemos aqui o conjunto das 11 centrais sindicais que abraçam essa campanha desde o início. Agradecemos aqui também o Fórum Nacional de Travestis e Transsexuais Negras e Negros, a Frente Ampla em Defesa da Saúde dos Trabalhadores e das Trabalhadoras, o Grupo de Apoio ao Paciente Reumático de Ribeirão Preto, o Grupo de Mulheres Felipa de Souza, o Grupo de Mulheres Quilombolas em Engenho da Ponte, Santo Amaro, Bahia, o Grupo de Pacientes Artríticos de São Paulo. E, nesse momento, eu convido aqui a... Eu quero convidar o Anderson Oliveira, que está responsável por coordenar a nossa equipe técnica, que tem trabalhado tanto para trazer as informações para a campanha. Boa tarde, Anderson. Boa tarde. Parabéns a todos pela brilhante iniciativa. Eu queria deixar uma mensagem rápida. É o seguinte, nesse momento, a gente identifica que uma das principais funções da nossa campanha é combater o conjunto de informações falsas que se levantam todos os dias contra a vacina, as chamadas fake news. Então, para isso, nós temos um site, um sítio eletrônico, com perguntas e respostas, e essas perguntas e respostas vão ser monitoradas todos os dias por vários profissionais, médicos, enfermeiros, profissionais da saúde, pesquisadores, pessoas que estão estudando a fundo o assunto da Covid-19 e das vacinas. Então, todos os dias, a gente vai procurar divulgar para a população, através das redes sociais, que há esse espaço no nosso site, e esses profissionais estarão lá todos os dias esclarecendo, respondendo os questionamentos e combatendo as fake news. Obrigado. Muito obrigado ao Anderson e a toda a nossa equipe técnica, todos os profissionais de saúde que estão contribuindo com a campanha Abraça a Vacina. Agradecemos aos parceiros, o Grupo Encontrar, ao Runkpaim Evioso Zonum Kunmin, ao Ilê Aceolo do Maré, o Ilê Axé Aracá, o Ilê Axé Omijá, o Industrial Brasil, o Instituto de Direito Sanitário Aplicado e o Instituto de Estudos Socioeconômicos, o INESC. E agora convidamos o jornalista Juca Kifuri, representando a Associação Brasileira de Imprensa, ABI. Boa tarde, Juca. Boa tarde, Fernando. Boa tarde, minha amiga. Boa tarde, meu amigo. Eu só tenho a dizer a vocês que não nos resta outro caminho senão o de abraçar a vacina. Você só não teve sarampo, nem coqueluche, nem rubéola, nem cachumba, muito menos paralisia infantil, malária, febre amarela, porque você foi vacinado. Aqueles que são um pouquinho mais velhos, como eu, por exemplo, sabem que sarampo é uma doença danada. Eu quase morri de sarampo. Felizmente, meus filhos não correram esse risco. Minhas netas também não. Eu perdi um primo irmão quando eu tinha ali por 5, 6 anos de idade. Perdi um primo irmão com poliomielite, com a chamada paralisia infantil. Então, não há por que temer a vacina, ao contrário, há por que querer a vacina. E é função de todo o governo que justifique este nome fazer campanhas pela vacina. Isso é que a história mostra, inclusive no Brasil. Governos do Brasil sempre fizeram campanhas pela vacina, nunca
contra a vacina. Portanto, não tema, não há por que temer. Eu estou aqui com o braço direito esperando a hora de tomar a vacina, ali por dia 15 de fevereiro. Vou dar o esquerdo para tomar a segunda dose. E se por acaso a vacina criasse em mim um terceiro braço, eu também daria para ser vacinado. Mas esse risco eu não corro, nem você, de virar jacaré. Portanto, abraço a vacina. Estamos juntos por um Brasil melhor, por um Brasil saudável, por um Brasil que possa voltar a se abraçar e se beijar. Muito obrigado. Obrigado, Juca. O Juca sempre traz frases de efeito, né? Obrigado, Juca. Agradecemos aqui a parceria com o Instituto... agradecer o Juca e agradecer a ABI. Muito importante a participação da ABI na campanha. Associação Brasileira de Imprensa. Agradecer o Instituto Oncoguia, a Internacional dos Servidores Públicos, a Laraia Pejo, a Liga Brasileira de Lésbicas, Mídia Ninja, Movimento Brasileiro de Redução de Danos, e convidamos agora a Carla Vidal, representando o coletivo 342 Artes. Boa tarde, Carla. Boa tarde a todos. Estamos muito contentes de poder colaborar com esse movimento. 342 surgiu em 2017, na defesa dos direitos dos artistas, que viviam um momento de tensão, onde estávamos sem campanhas de difamação, né? Esse movimento cresceu, ele teve sobretudo a força da produtora Paula Lavigne, que reunia artistas nesse momento para discutir os seus direitos e pensar em ações de enfrentamento dessa dificuldade que atravessávamos. O movimento cresceu e foi dividido em duas frentes, o 342 Artes e o 342 Amazônia. O nome 342 é uma referência ao número necessário de deputados para a entrada num processo de impeachment, e é também um aviso de que estamos observando o campo das políticas no Brasil. O movimento envolve artistas, pesquisadores, cientistas, ambientalistas, jornalistas, ativistas, cientistas, juristas, quilombolas, indígenas, uma grande e representativa de comunidade diversa, né? Nossa atuação hoje, ela se dá em afirmar os nossos direitos e assim salvaguardá-los, e é onde a gente mobiliza a nossa rede, numa ação judiciária, onde a gente busca, né, criação de ações jurídicas propositivas que saiam em defesa desses direitos. Acabamos de protocolar uma representação, junto com alguns advogados, pedindo abertura e a investigação, né, pedindo à Procuradoria-Geral da República a abertura de investigação para os crimes comuns no que concerne a atuação do presidente da República no enfrentamento desta pandemia COVID-19. Esse pedido é também um manifesto em defesa da vida, da ciência e da responsabilidade do governo com seus cidadãos. E a gente atua também no advocacy, que busca construir relações cooperativas da sociedade civil para assuntos de interesse público. Essas frentes se mesclam no nosso trabalho e o engajamento se dá à medida que os nossos membros se sintam chamados a atuar e que utilizem também as suas inteligências para isso. É com esse espírito de cooperação que nós estamos aqui colaborando com esse movimento da vacina. É uma ação da vida dos brasileiros, mas é também um chamamento para que a sociedade possa entender a importância da vacinação, não apenas como uma ação de cada um de nós, individual, é a única coisa que faz sentido para sustentar uma sociedade. Contem com a gente e vamos todos abraçar a vacina para que a gente possa se abraçar o mais rápido. Obrigado, Carla Vidal, muito importante a parceria com 342 Artes. Agradecemos também o Movimento da Mulher Negra Brasileira, Movimento de Mulheres Negras da Floresta, Movimento de Reintegração das Pessoas Atingidas pela Hanseníase, Movimento dos Portadores de Esclerose Múltipla,
Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra, MST. E, nesse momento, eu convido aqui o Eduardo Barata, jornalista e produtor de teatro e presidente da APTR. Boa tarde, Eduardo Barata. O teu áudio, Eduardo. Eduardo. Boa tarde, desculpa. Tudo bem, agradecer a todos e a todas aqui, agradecer esse espaço. Eu sou presidente da APTR, a APTR já existe há 18 anos, nós somos uma entidade constituída juridicamente, estávamos fazendo nossa campanha de estímulo à vacinação quando soubemos da campanha dos Direitos Já e da Frente pela Vida. Nos unimos, somos parceiros. A campanha da APTR continua a todo vapor, mas estamos aqui para colaborar e reunir força. Hoje são 2 milhões de mortos em todo o mundo. 10% desses mortos estão aqui no Brasil. São quase 210 mil mortos em função da Covid-19. Há quase 11 meses estamos vivendo uma guerra sanitária, uma guerra contra o coronavírus. E até sábado passado, nosso único tratamento precoce eram as máscaras, distanciamento social e higienização das mãos. Agora, graças ao Instituto Butantan, à Fiocruz, aos profissionais da saúde, à ciência e à pesquisa, temos e teremos vacinas produzidas aqui no Brasil. Não existem remédios para a cura desse vírus, mas agora a gente tem a vacina. Porém, mesmo assim, ainda temos que continuar com os protocolos sanitários. Nós, da sociedade civil, estamos dando exemplo, nos unindo, mostrando a verdade, sem fake news. Enquanto isso, o governo confunde, mostra somente negacionismo. Nós, sociedade civil, nós, artistas e profissionais da cultura e das artes, sempre estamos na luta a favor da liberdade de expressão, da democracia e da ciência. Queria dizer que vacina é amor, vacina é saúde, vacina é liberdade e vacina é vida. Então, eu me protejo, você se protege e nós nos cuidamos. Obrigado, parabéns pela iniciativa. Obrigado, Eduardo Barata. Obrigado, APTR. Nós estamos com... Agora, vamos agradecer aqui o Movimento Nacional das Cidadãs Positivas, Movimento Nacional da População em Situação de Rua, Movimento Policiais Antifascismo, Mulheres Negras no Combate à Violência, o Observatório do Conhecimento, a Organização Nacional de Cegos do Brasil e a Pontos de Luta. E, nesse momento aqui, eu convido o Gilberto Rato, que é diretor de marketing da CBF, e eu quero aqui... agradecer essa importante parceria que nós construímos com a CBF. Boa tarde, Gilberto. Gilberto está aqui conosco? Bem, eu vou pedir para a nossa equipe localizá-lo aqui. Enquanto a gente segue, eu estou vendo que o Funari agora entrou aqui na sala, então eu vou convidar o Antônio Funari Filho, presidente da Comissão Justiça e Paz de São Paulo e co-idealizador da Frente Interreligiosa Dom Paulo Evaristo Artes por Justiça e Paz, representando aqui também a Comissão Brasileira de Justiça e Paz da CNBB. Boa tarde, Funari. O meu som está bom? Desculpe. Está perfeito, Funário. Boa tarde. Me dizer que vacinar-se é um ato de amor. Amor a si próprio. Amor à sua família. Amor aos seus amigos. Amor aos seus vizinhos.
amor aos seus compatriotas, amor a toda a humanidade, porque nós estamos enfrentando uma pandemia que atinge toda a humanidade. Então, esse ato de amor representa efetivamente a solidariedade que deve existir entre os homens. E esse ato de hoje é uma demonstração disso. Eu queria parabenizar todos os que participaram, os organizadores, na sua pessoa, Fernando, porque eu acho que é um bom começo. É um começo para que a gente possa construir, de fato, uma sociedade baseada no amor, não no ódio. É o começo da gente, da construção de uma cidade, de uma sociedade em que a ciência tenha valor, seja valorizada. E ela tem demonstrado isso, porque nesse momento a gente está dependendo da ciência e do SUS. É importante que a gente faça um esforço para garantir para que todos, sem exceção, tenha acesso à vacina já. Esses são os votos da Comissão de Justiça e Paz e também dos movimentos de direitos humanos, que se emanam na campanha já desde o ano passado, desde a declaração da comemoração da Declaração Universal dos Direitos Humanos, na campanha de vacinas já. É o que a gente quer, para todo mundo. E, olha, parabéns para todos vocês. Eu acho que é uma grande homenagem, uma homenagem concreta aos mais de 200 milhões de brasileiros que morreram porque não tiveram vacina, porque não tiveram vacina a tempo. Vamos recuperar esse tempo. Parabéns. Estamos juntos. Obrigado, Funari. Bem lembrado. Hoje é, inclusive, o dia que nós temos aí um em cada mil brasileiros, infelizmente, mortos aí pela vacina. Pela vacina, não, perdão, pelo vírus da Covid e também pela ignorância, muitas vezes, que tem sido replicada. Eu quero agradecer ainda aqui a participação do Quilombo Rio dos Macacos, a rede antirracista Quilombação, a rede de mulheres negras da Bahia, a rede Fale, a rede feminista de saúde, direitos sexuais e direitos reprodutivos, a rede nacional de lésbicas e bissexuais negras, feministas autônomas, e a rede nacional de pessoas vivendo com HIV e AIDS, RNP+, Brasil. Eu quero aqui também, agora, ler uma mensagem do Gilberto Rato. Hoje eu conversei com o Walter Feldman, secretário-geral da CBF, e nós teríamos aqui, estávamos com o Gilberto Rato presente aqui na live conosco até agora, infelizmente, pelo horário, ele teve que sair e deixou uma mensagem. A CBF tem um imenso prazer ser parceiro dessa iniciativa e mobilizar o futebol brasileiro em prol de uma causa tão nobre quanto a imunização. Contem com a CBF, com o futebol brasileiro, para levar adiante essa mensagem de esperança e de saúde para a população do Brasil. Abracemos todos a vacina. Convido agora o Eduardo Moreira, empresário e também criador do movimento Somos 70%. Boa tarde, Eduardo. Boa tarde, Fernando. Boa tarde a todos e todas que hoje participam desse encontro tão importante. Fernando, eu queria começar lembrando as mais de 200 mil pessoas que morreram por conta da doença. E entre essas 200 mil pessoas, existiam bolsonaristas e existiam petistas. Existiam brancos e existiam negros. Existiam pessoas do Sudeste e existiam pessoas do Norte. E a dor de cada pessoa que perdeu alguém querido por essa doença, ela é uma dor infinita, enorme. E se a gente pudesse voltar no tempo, algo que não é possível, e oferecesse para cada uma dessas pessoas que perdeu o pai, que perdeu a mãe,
que perdeu um filho ou uma filha, que perdeu um irmão ou uma irmã, com uma dose dessa vacina, eu tenho certeza que elas trocariam essa dose de vacina por tudo que elas têm, pela casa que elas têm, pelo carro que elas têm, pela conta que elas têm no banco, por tudo, independente do partido político, independente da sua posição ideológica, só para poder tapar o buraco daquela dor e ter de volta a pessoa que partiu. Infelizmente, a gente não pode voltar no tempo, mas somos nós os privilegiados de poder, a partir de agora, tomar essa dose, sem ter que dar em troca a nossa casa, o dinheiro guardado no banco, o nosso carro, as nossas... Nada! Uma vacina gratuita para a gente poder, daqui em diante, dividir entre nós e darmos todos os abraços que essas mais de 200 mil pessoas que se foram não vão mais poder dar. Cabe a nós levar essa missão adiante, dar os abraços que foram interrompidos para mais de 200 mil pessoas no Brasil. E a única maneira de nós podermos garantir que vamos dar esses abraços é abraçando a vacina. Então, que nós possamos renascer como nação, é quase um pleonasmo, que a palavra nação vem de natus, que é nascimento, que nós possamos renascer como grupo com essa vacina e que possamos dar todos os abraços que uma sociedade com tanto ódio como a nossa precisa para poder ser curada do Covid e de muito mais. Hashtag abrace a vacina. Obrigado, Eduardo Moreira, por toda a tua contribuição nessa campanha, importante contribuição. Agradecemos aqui também a Rede Nacional, perdão, a Rede Unida, a Renfa, o Serviço de Assessoria a Organizações Populares Rurais, o Sindicato dos Servidores Públicos Municipais de São Vicente, o Sindicato dos Trabalhadores nas Indústrias Metalúrgicas, Mecânicas e de Material Elétrico de São Paulo. E eu convido agora aqui o Murilo Murá, que é o nosso coordenador de mobilização da campanha. Boa tarde, Murilo. Boa tarde a todas e todos. É um prazer imenso poder participar da campanha, estar aqui hoje com vocês. E queria agradecer muito e parabenizar as diversas entidades, são mais de 160 entidades participantes até o momento. Cito aqui, além de todas as que o Fernando já citou, temos também o Sindicato dos Trabalhadores no Magistério e na Educação Municipal de São Vicente, a Sociedade Brasileira de Bioética, o Todos pela Educação, a União Brasileira de Mulheres, a União de Negras e Negros pela Igualdade, a União Estadual dos Estudantes de São Paulo e a União Municipal dos Estudantes Secundaristas de São Paulo. A União Nacional de Lésbicas, Gays, Bissexuais, Travestis e Transsexuais, a União Nacional dos Auditores do SUS, UNASUS Sindical, e a União Paulista dos Estudantes Secundaristas. É um prazer realmente participar aqui, mais de 160 entidades participantes, além de várias outras pessoas que estão se engajando na campanha, estão construindo a campanha em suas redes por todo o Brasil, né? A gente veio ouvindo aqui ao longo da live diversas entidades, né, da área de educação, religiosas, de trabalhadores, imprensa, educação, movimentos sociais importantíssimos, né? Movimentos negro, LGBT, de mulheres. Enfim, é uma diversidade muito grande, sem contar as diversas personalidades que já abraçaram a campanha, já abraçaram a vacina, estão nos mandando fotos, vídeos, e tudo isso vai estar disponível nas nossas redes, no site da campanha, né? E todos vão poder compartilhar também. É importante para você que quer participar também da campanha, que faz parte de uma entidade, de um movimento social, que quer também estar junto a essas outras entidades participando, podem mandar um e-mail para abraceavacinamob@gmail.com, o mob de mobilização, né? Então, abraceavacinamob@gmail.com.
No abraçavacina.com.br a gente tem conteúdos, né? Já tem alguns flyers disponíveis para serem compartilhados, tem mais informações sobre a campanha, é importantíssimo que todo mundo aceite, acesse e conheça um pouco mais. E eu queria agradecer muito algumas pessoas que estão sendo fundamentais nessa mobilização, né? Começando pelo Ronald dos Santos, tem feito um trabalho espetacular de mobilização pela Frente pela Vida, diversas entidades da Frente pela Vida também abraçando a vacina, abraçando a campanha. A Grace Carreira, Arlindo Felipe, Heloísa Alves, Jamir Nogueira, Luiz Felipe Oliveira, Reale Palazzo, o Alexandre Santini, Ana Costa, Eduardo Barata, a Maria Simã, Ligiana Costa, Mari Stocker, do 342 Arts, né? O Eduardo Barata e a Maria Simã, da APTR, importante ressaltar. O Ivan Cabral, o Juca Kifuri está aqui com a gente também, Levi Araújo, pastor Levi, fazendo uma mobilização importantíssima. E principalmente expressar aqui a nossa esperança pelas vacinas que agora temos oficialmente, é uma grande vitória de toda a população brasileira, e expressar a nossa solidariedade a todas as pessoas que vêm sofrendo imensamente desde o ano passado com tudo isso que a gente está passando. Então é importante, vamos todo mundo abraçar a vacina, a gente vai vencer o coronavírus, vamos usar nas redes hashtag abraça a vacina, seguimos todos juntos, muita força nesse momento, muito obrigado, é um prazer mesmo estar aqui. Muito obrigado, Murilo. Agora vamos assistir alguns vídeos muito curtos aqui, mas preciosos aqui, do Zé Celso, ator, diretor, dramaturgo, da Bárbara Bruno, atriz e diretora, do Lauro César Muniz, dramaturgo, da Marieta Severo, atriz, o músico Paulinho Boca, de cantor, o músico Zelito Miranda, da Kira Roma, assessor científico sênior, o Akira Roma, assessor científico sênior de Bill Manguinhos Fiocruz e ex-presidente da Fiocruz, que consta entre as 50 pessoas mais influentes do mundo no assunto de vacina, do Jarbas Barbosa, vice-presidente, vice-diretor-geral da Organização Pan-Americana de Saúde, da Carla Domingues, epidemiologista e ex-coordenadora do Programa Nacional de Imunizações do Ministério da Saúde, do Paulo Bus, ex-presidente da Fiocruz, do Luiz Eugênio de Souza, vice-presidente da Federação Internacional de Associações de Saúde Pública e membro da diretoria da Abras, do Drauzio Varela, e eu quero também aqui agradecer a participação do Celso Cury, produtor, membro do movimento Artigo 5º, que estava conosco aqui até agora há pouco. Então, TT, vamos aos vídeos. Eu sou Zé Celso Martinez Correia, diretor do Teatro Vicina, ator, dramaturgo, mas eu estou preocupado agora exatamente com a vacina que pode me levar de volta a fazer teatro, que eu não estou fazendo há 10 meses. Né? Eu sou um ator, eu vivo disso. E não é para mim, claro que não é para mim, mas não dá nada eu tomar a vacina sozinho. Né? Tem que o Brasil inteiro tomar, as populações todas, como as populações todas usar o lenço, porque não é uma questão individual, é uma questão de saúde, de rebanho, de saúde pública. E nós, eu estou querendo sair daqui, eu não aguento mais. Eu quero ser, eu tenho 83 anos, eu quero ser, logo que a vacina chegar, eu quero ser dos primeiros, eu preciso. Eu sou Bárbara Bruno, estou aqui para falar sobre a vacina. É muito importante que a grande maioria dos brasileiros vacine-se. Não deixe que a morte de mais de 200 mil brasileiros fique sem resposta. Sem vacina, a mortandade continua. Com vacina, você salva vidas, inclusive a sua. Vacine-se. Eu sou Lauro César Muniz. Estamos em tempo de guerra. E eu vou sobreviver a essa guerra. Você sabe como? Tomando a vacina. Seja prudente. Seja o primeiro da fila para tomar a sua vacina. Sobreviva. Eu sou Marieta Severo, atriz, e eu queria falar com vocês da minha experiência de ter tido Covid.
falar do meu medo, do meu pânico, do que é passar por essa doença. Enquanto eu estava lá internada, lutando pela vida, eu só pensava que a vacina ia chegar. Pensava na vacina, na vacina. E agora ela chegou. Eu abraço a vacina. Abraça você também. Alô, eu sou Paulinho Boca de Cantor dos Novos Baianos. Estou participando do Movimento Nacional Pró-Vacinação. Estou aqui para lhe avisar que eu vou tomar a vacina assim que a vacina chegar. Nós vamos voltar a sorrir, nós vamos voltar a cantar. Vamos tomar a vacina assim que a vacina chegar. E lhe digo mais, hein? Já cansamos de esperar. Portanto, vamos tomar a vacina assim que a vacina chegar. E aí vai ser uma festa e vamos voltar a nos abraçar. Oi, pessoal. Eu, Zelito Miranda, estou aqui apoiando ao Movimento Nacional Pró-Vacina. Eu vou me vacinar. Não caia em armadilha. Vamos acabar de vez com esse vírus. E a vacina é a solução. Vamos todos. Ó, bracinho, agulhinha, vacina. Eu sou Akira Roma, assessor científico sênior de Bill Manguinhos, mas eu já fui presidente da Fundação Oswaldo Cruz, diretor de Biomanguinhos por mais de 20 anos, assessor científico aqui da Organização Pan-Americana de Saúde, na área de biológico por quase 10 anos, né? E hoje estou envolvido aqui com a COVID, vacina COVID-19. Mas queria dizer para todos que a vacina e vacinações é um binômio absolutamente importante para a saúde pública do país e do mundo. Lembre-se que nós conseguimos eliminar uma virose absolutamente mortal, como era a varíola, que causava epidemias, milhares de mortes. Acabamos, erradicamos a varíola globalmente. Erradicamos a poliomielite. Há mais de 30 anos não temos poliomielite, com vacinas e vacinações. Erradicamos o sarampo, né, com vacinas e vacinações. Mas, devido à baixa cobertura vacinal nos últimos anos, o sarampo voltou. Não é? Eliminamos a rubéola também, não temos mais casos de rubéola. Temos o menor número de casos notificados de doenças imunopreveníveis na história da saúde pública mundial, devido a vacinas e vacinações. Temos a vacina COVID-19. Não é? Então, eu venho falar a todos que é da importância de você se vacinar contra contra a COVID-19, tanto com a vacina do Butantan ou vacina de Bill Manguinhos. A vacina do Butantan é a vacina inativada, não é? E a vacina aqui de Bill Manguinhos é a vacina que utiliza um vetor viral de adenovírus e a espícula, que expressa a espícula, a proteína de espícula do vírus e produz anticorpos para isso. As duas vacinas são altamente eficazes e absolutamente seguras. Tá? É absolutamente importante que todos se vacinem, todos que estejam nesses grupos convocados para vacinar, né? São grupos prioritários, porque infelizmente não temos vacina para todos de uma hora para outra, não é? Mas então temos grupos prioritários que vão ter essa vacina e depois toda a população receberá essa vacina até o final do ano, em duas doses. Gente, vamos vacinar você e todo mundo. Não é? A proteção coletiva do rebanho é absolutamente importante. Vamos vacinar, gente. As vacinas são a intervenção de saúde pública mais importante do mundo. Graças às vacinas, nós erradicamos a varíola, eliminamos o sarampo, estamos muito perto de eliminar a pólio do mundo inteiro, eliminamos a rubéola nas Américas, reduzimos o número de doenças e de mortes por doenças preveníveis por vacinação em mais de 90%. Isso mudou a cara do mundo, isso reduziu a mortalidade infantil, isso aumentou a expectativa de vida das pessoas. Agora, na pandemia, o surgimento das vacinas e a combinação dessas vacinas com as medidas que nós sabemos que são eficazes, usar máscara, manter o distanciamento físico quando é obrigado a sair para a rua, evitar aglomerações, principalmente em lugares fechados, as vacinas, junto com essas medidas, vão nos proporcionar a possibilidade de eliminar a transmissão. Isso vai ser talvez uma das grandes vitórias da saúde pública nesse século inteiro.
Vacinas são seguras, vacinas são eficazes, as vacinas têm seus dados publicados e as vacinas são avaliadas por autoridades regulatórias, que fazem um trabalho muito rigoroso para ter segurança com base em dados científicos de que elas podem ser administradas à população. Não deixe que nenhum rumor, teoria de conspiração, politização indevida afaste você e sua família desse que é um dos maiores bens que a humanidade tem na área da saúde. Na década de 70, as doenças evitáveis por vacinação eram endêmicas no nosso país. Todos os anos ocorriam cerca de 100 mil casos de sarampo e de coqueluche, 10 mil casos de pólio e de difteria. Com a criação do Programa Nacional de Imunizações em 1973 e a universalização das ações de vacinação em todos os municípios do país, e a partir do momento que a população começou a comparecer aos postos de saúde, seja para as ações de rotina ou as campanhas de vacinação, atingindo elevadas coberturas vacinais para todas as vacinas incluídas no calendário nacional de vacinação, foi possível controlar ou eliminar essas doenças do nosso território. Diante hoje da pandemia da Covid, será necessário, quando houver vacina disponível nos postos de saúde, que a população compareça às ações de vacinação, atingindo elevadas coberturas vacinais. Só dessa forma nós poderemos controlar essa doença que já acometeu milhões de pessoas em todo o mundo e principalmente matando no Brasil cerca de 200 mil pessoas. É necessário uma ampla mobilização da sociedade, porque só dessa forma essa doença deixará de ser um grande problema de saúde pública no nosso país. Eu sou Paulo Bus, professor emérito da Fundação Oswaldo Cruz, do qual fui presidente por 8 anos, entre 2001 e 2008, e membro titular da Academia Nacional de Medicina. Nós estamos enfrentando uma epidemia jamais vista nos últimos 100 anos. E se quisermos vencer esse vírus, nós temos que praticar as recomendações de manter distanciamento social, ainda que isso seja bem difícil para nós brasileiros que gostamos de amigos e encontros festivos, lavar as mãos e usar máscaras. E temos ainda uma importante aliada para evitar a doença e os contágios: a amiga da humanidade, as vacinas. A primeira vacina surgiu ao redor de 1750 e desde então as vacinas têm ajudado a controlar muitas doenças, mitigar o sofrimento e salvar muitas vidas. Há 40 anos o Brasil tem um dos mais bem-sucedidos e respeitados programas de vacinação do mundo. Somos autossuficientes em vacinas como a gripe, contra a paralisia infantil, sarampo, a hepatite B, difteria, tétano e muitas outras, pelo trabalho de nossas centenárias e queridas instituições, a Fundação Oswaldo Cruz e o Instituto Butantan. Nós sempre dizemos, você pode não saber, mas traz um pouco da Fiocruz dentro de você. São as nossas vacinas. Você pode nem se dar conta, mas não pegou diversas doenças da infância e mesmo na vida adulta, porque seus pais levaram você para tomar as vacinas feitas no Brasil. Agora, para enfrentar o coronavírus e evitar a Covid-19, a Fundação Oswaldo Cruz e o Instituto Butantan trouxeram duas excelentes vacinas para o Brasil, que vão ser aplicadas nas próximas semanas. Tome a vacina, seja um defensor da vacina, diga não aos que fazem campanha contra as vacinas. Eu me chamo Luiz Eugênio de Souza e sou vice-presidente da Federação Mundial das Associações de Saúde Pública, que reúne associações de 140 países, representando mais de 1 milhão de sanitaristas. Os sanitaristas de todo o mundo estão desde o início na luta contra a Covid-19 e recomendam fortemente a vacinação. Abrace você também a vacina. A Anvisa acabou de aprovar duas vacinas, a Coronavac do Butantan e a vacina da AstraZeneca da Fiocruz. Finalmente, nós vamos ter duas armas poderosas para acabar com a epidemia do coronavírus. Só que nós vamos ter que ter vacinas suficientes para vacinar grande número de brasileiros para conseguir a imunidade coletiva, o que não vai ser fácil, por causa da inoperância do Ministério da Saúde, e mesmo assim
Essa vacinação vai tomar tempo, ainda que a gente venha a ter um número de doses suficientes. Então, por enquanto, nós não podemos esquecer que estamos vivendo uma epidemia, neste momento, muito mais grave do que ela já foi. Então, temos que sair de máscara, evitar aglomerações e lavar a mão. E não vem com essa conversa, ah, estou cansado, não aguento mais ficar em casa. Não, é uma epidemia de uma doença em que morre gente, morre muito, morreram 210 mil brasileiros até esse momento e morrerão muitos outros. E a hora que tiver a vacina, não vamos discutir, essas vacinas são seguras. Eu, a hora que me convocarem, a hora que chegar a minha vez, eu vou correndo tomar a vacina, claro. E qual das duas? Qualquer uma das duas. As duas são seguras e as duas são eficazes. Vou tomar a vacina por quê? Porque eu não quero ficar doente, parar no hospital, ficar lá sozinho. E especialmente eu não estou afim de morrer de jeito nenhum. Vamos aplaudir, né? Vamos todos aplaudir. Pessoal, muito, muito significativa a participação de cada uma das entidades, de cada uma dos artistas, esportistas, profissionais de saúde, comunicadores, todas as lideranças que aqui participam dessa campanha, que é uma campanha que é um chamado à esperança, um chamado à solidariedade, ao amor e à vida, né? Que a campanha Abrace a Vacina abrace todo o Brasil e que todos nós, em breve, possamos nos abraçar. Muito obrigado a todos vocês. Quero aqui agradecer toda a nossa equipe técnica que produziu esse encontro. E vamos mais uma vez aqui chamar o Dingo da nossa campanha. Obrigado a todos e uma salva de palmas. Está de acordo com o governo executivo. Em breve estaremos juntos. Nós vamos comemorar a vitória dessa campanha presencialmente. Um abraço a todos. É muito bom. Parabéns, gente. Parabéns, parabéns. Leva os filhos para a fé e amor. Quanto tempo a gente leva os filhos pra se vacinar? Não tem perigo, não, pode confiar. Só a vacina e união de todos podem nos salvar. Abrace a vacina e essa guerra nós vamos ganhar. Abrace a vacina e essa guerra nós vamos ganhar. Perdemos tantas vidas, sentimos tanta dor. Vamos seguir com esperança, fé e amor. Só a vacina e união de todos podem nos salvar. Abrace a vacina para que a gente possa se encontrar. Só a vacina e união de todos podem nos salvar. Abrace a vacina para que a gente possa se encontrar. Abrace a vacina para que a gente possa se encontrar. Tempo a gente leva os filhos pra se vacinar. Não tem perigo, não, pode confiar. Só a vacina e união de todos podem nos salvar. Abrace a vacina e essa guerra nós vamos ganhar.
Abrace a vacina e essa guerra nós vamos ganhar. Perdemos tantas vidas, sentimos tanta dor. Vamos seguir com esperança, fé e amor. Só a vacina e união de todos podem nos salvar. Abrace a vacina para que a gente possa se encontrar. Só a vacina e união de todos podem nos salvar. Abrace a vacina para que a gente possa se encontrar. Abrace a vacina para que a gente possa se encontrar.